que não fazer um em Portugal? Basta juntares um grupo de amigos, filma aqui, filma ali, juntas tudo, editas, metes um som e está a andar, meu. Tens um DVD de Caio Tuga. Ver o DVD depois do trabalho todo que se teve, pá, um espetáculo. Basicamente é isso, 5 horas de kite e voltar para casa. DVD a português!